Estamos de volta aqui no Cretil Videoblog, no segundo bloco do programa de hoje, e a gente está entrevistando o Coringão. Coringão, no primeiro bloco eu te perguntei se foi o teu trabalho no Ubuntu Games que te tornou membro oficial do Ubuntu, porque o Coringão, ele é um membro oficial do Ubuntu. Explica isso pra gente aí, Coringão. Bom, eu já, desde 2006 que eu venho desenvolvendo esse projeto do Ubuntu Games, né? Mas isso foi com o tempo, né, que teve esse trabalho, né, desenvolvido por mim, mas só fui sendo membro, né, agora do Ubuntu Internacional agora, né, foi agora em mês de agosto. Mês de agosto. Né, e foi com o fruto desse meu trabalho, né, com esse... Né, com esse tipo de milhares de pessoas acessando lá o site, né? E sem falar dos amigos que eu sempre vou em eventos, né? E conhecendo os amigos. Né? É verdade, eu tive a oportunidade de assistir uma palestra do Coringão, é das mais movimentadas, né? O pessoal gosta muito. Uhum. Mas eu tenho uma curiosidade aqui que eu não posso deixar de perguntar. Sim. Todo esse teu trabalho, certamente... exige de você uma dedicação e tal. Você faz esse trabalho para ganhar dinheiro? Você ganha dinheiro com esse trabalho ou você faz esse trabalho por puro espírito? Não, é totalmente livre, sem fins lucrativos. Né? Agora esses projetos que eu estou fazendo de agora, né? Eu já comprei um servidor para colocar os jogos, né? Os arquivos todos lá no servidor dedicado que eu comprei, né? E eu pago mensalmente isso daí, né? Aí então para não ficar, né, puxado para mim, né, de ficar pagando todo mês, né? Aí eu coloquei uma coisa de doação, né? Quer dizer, quem quiser fazer uma doação para ajudar que você permaneça com esse trabalho bacana que você faz lá no teu site, tem como fazer isso. E até que isso já aconteceu, já fazia uns 4 meses que eu acabei de colocar, né, isso, o banho de doação, né, essas coisas, e tá indo legal, porque as pessoas contribuem bastante, né, sempre doam 5, 10, 20 reais. Quer dizer, o pessoal entende do seu trabalho, que é um trabalho comunitário e que é natural E é legal que não é só também pessoas assim, usuário, né, comum, né? Empresas também já chegaram a doar. Teu site já tem patrocínio, Coringão? Não tem patrocínio. Se você quiser patrocinar, você aceita, né? Aceito, com prazer. Aí até me ajuda bastante, né? Ah, isso é bom. O trabalho pode ser comunitário, mas é bacana se tiver um patrocínio também, bacana, né? Bacana. Agora vamos tentar ir um pouquinho mais pro lado técnico. Todos os jogos que você coloca lá, eles funcionam nativamente no Linux? Ou seja, foi feitos especificamente para o Linux ou não? Foi todos feitos nativamente para o Linux. Todos eles foram desenvolvidos para Linux. O problema dos jogos que as empresas, né, até comunidades desenvolvem o jogo, né, eles são feitos assim, tipo, não é uma coisa binária, né? Tem que compilar, tem que fazer uma parte de ferramentas, tem que buscar bibliotecas. Quer dizer, você tem todo um trabalho, todo, né? Um trabalho. O site não é meramente um local onde você coloca jogos que já estavam completamente prontos, não. Você tem que adaptar para que eles possam funcionar de maneira simples, não é isso? Para o usuário comum. Para o usuário comum mesmo, para o usuário leigo que está iniciando, por exemplo, a maioria o governo, né? O governo agora está tendo esse... computador para todos e tudo. Para todos, né? Então vem com Linux, né? Aí, poxa vida, só tem uns joguinhos nesse prizinho. Entendi. Aí, então, as pessoas lá acessam o meu site, né? Aí, né, se loga e tem vários jogos. Quer dizer, totalmente duplo clique. Entendi. Né? Quer dizer, esse trabalho que você faz permite que qualquer usuário normal, comum, quer dizer, não precisa ser um técnico, nada disso, consegue... instalar o jogo e jogar. Tem lá no site tem um vídeo de demonstração do jogo para a pessoa, né, ver lá aquele tutorial, né, bem simplesinho, bem facinho de fazer, mas fala, poxa, isso é legal o jogo, né? Então no final
O tutorial sempre tem um vídeo do jogo, né, demonstrando algumas partes do jogo. Eu falo, poxa, é legal, vou baixar. Né? Aí então, a pessoa baixa, dá um duplo clique, ou se não tem o repositório do Ubuntu Games, né, que a pessoa só dá um clique só no arquivo que tem uma página lá, uma lista de jogos. Quer dizer, essas orientações, elas estão lá no site então, também? Todas no site, todo, né, comentadinho, bem, né, bem explicativo, né, para a pessoa não se perder. E caso tiver algum problema, alguma dificuldade de desinstalar ou instalar aquele jogo, né, falar, o jogo funcionou legal, mas não está funcionando o som, não sei porquê, né. Ah, então tem um fórum. Ah, tem um fórum para ter suporte, enfim, tirar as dúvidas, essa coisa. Tem um fórum, tem o chat que é online, diretamente eu estou lá. Ah, que pessoas que é muito bacana esse trabalho, hein? É, muito legal. E é uma coisa que eu gosto, né? É uma coisa que é, né? Não é uma coisa lucrativa para mim. Né? O dinheiro de doações, essas coisas, vai tudo lá para o servidor, eu deixo já até o comprovante, né, da doação, né, e o valor que eu paguei, né, do mês, o servidor, né. Quer dizer, você tem uma contabilidade lá para mostrar a seriedade do negócio. Tem, pessoas de quem doou, o valor de quem doou, tem lá, né. É legal que, puxa, era uma coisa assim, tipo, era para meus meninos, era só mais para a comunidade. Isso é muito bacana no mundo do software livre, né? Isso. Porque como tem a colaboração de todo mundo, o negócio acaba se ampliando. Isso. Né? Eu sempre, né, apoio essas empresas que desenvolvem jogos para nativo para Linux. Né? Que legal. E agora, então, vou te fazer uma pergunta voltada, quer dizer, o pessoal já sabe como é que faz para acessar, já tem aí o endereço do site. Eu queria que você falasse aqui para a gente quais são os jogos mais baixados lá? Quer dizer, que tipo de jogo e depois o nome efetivamente do jogo? Bem, a maioria gosta de ação e ação de tiro, assim, tiro, como é. Que eles chamam de jogo de primeira pessoa, é isso? Eu não sou um especialista ali. FPS, né, que é jogos de primeira pessoa. O mais baixado é o M Territory, que é esse antigo, que até, né, comecei com ele, né? Entendi. Que também já deixei de um jeito fácil para o usuário pegar, instalar, desinstalar certinho. O Urban Terror, né? E para jogos femininos também. Tem isso? Jogo masculino e jogo feminino? Tem, não, as mulheres gostam mais de jogos assim, tipo raciocínio, né? Entendi. Gostam muito de jogos de raciocínio, tem bastante lá, né? Bem simplesinho, né? Bem assim, mais para passar o tempo, assim, né? Entendi. As mulheres adoram. Outro tipo de jogo. Isso, menos violento, menos ação. Mesmo, isso. E na próxima, acho que daqui um ou dois meses, vou fazer mais uma categoria que é para jogos educativos, né? Porque muitas professoras já recebi uns 3 e-mails já ou mais de professores, né? Para crianças de 2 a 10 anos. Para criançada mesmo, querendo tipo jogos educacionais, tipo joguinhos de somar, subtrair, dividir, ou pintar, saber como com as letras, como a diferença das cores, alguma coisa assim, né? Eu vou pôr esses jogos assim, educacionais para essas. Né, para esses professores ou para, né, esses educadores assim. Que bacana. Né? Eu vou te perguntar mais uma perguntinha, que é a seguinte, sim, que é se você efetivamente gosta de jogo, mas você vai responder no nosso próximo bloco. Então, daqui a pouco a gente volta daqui do Cretia ao Videoblog com o Coringão. Até daí.